E vamos de book tag, que faz tempo que eu não respondo uma. Oi, gente, eu sou a Ione Simões, do Minha Vida Literária, e hoje eu vim responder a book tag do Quase, criada pelo Dedê do Chaquim Literário. A ideia da book tag é falar daqueles livros que quase foram alguma coisa, pro bem ou pro mal. Começando por um livro que quase abandonei. E para esse item eu escolhi Um Encontro com Holly, da Brittany C. Cherry, que é a primeira comédia romântica da autora. Foi publicada pela editora Record aqui no Brasil. É, eu ia falar Veros, mas foi a Record. As duas são selos do grupo editorial Record. E ele tem tradução da Adriana Fidalgo. Eu solicitei esse livro pra estourar recorde, né, no final do ano. E aí aproveitei que ele entrou no Kindle Unlimited, né, pra poder começar a leitura de fato. E a minha vontade foi de abandonar o livro por várias vezes durante a leitura. Eu só realmente não abandonei porque, como eu mencionei, eu solicitei esse livro pra editora Record, né? Então tinha um compromisso meu aí com a leitura, de postar resenha, diferente de quando eu recebo um livro que eu não solicitei. Eu tava muito curiosa pra conhecer a escrita da Brittany C. Cherry como autora de comédia romântica, né? Então essa é uma autora que eu não tenho interesse em continuar lendo, né? Meu problema aqui com esse livro é que, embora ele tenha passagens que são, sim, engraçadas, algumas tiradas, diálogos que eu dei risada, eu achei tudo muito estereotipado, né? As construções das personagens, é tudo muito raso, né? Então, ainda que elas tragam algumas cargas, né, algumas bagagens emocionais que são complicadas, não senti que isso foi, de fato, explorado ou bem desenvolvido, né? Foi trabalhado tudo de uma maneira muito superficial e, como eu falei, estereotipada também. O mocinho me incomodou horrores. A própria mocinha, né? A falta de autonomia dela, ainda que a autora tente justificar como um problema de autoconfiança, por tudo que ela passou e tal, pra mim não deu. Um livro que eu quase favoritei. E este título fica para Tudo é Rio, da Carla Madeira, né? Um dos grandes últimos hypes. E assim, não se enganem, o fato de eu não ter favoritado não significa que eu não gostei do livro, muito pelo contrário. Eu fiquei apaixonada pela escrita da Carla Madeira. Eu gosto muito dos jogos de palavras que ela faz, a forma de como ela consegue ter uma escrita que vai ser sensível e poética e ao mesmo tempo com tantas características orais, coloquiais até. E assim, esse foi aquele livro, né, que enquanto eu lia, embora eu estivesse admirada pela escrita da autora, gostando, né, daquilo que eu lia, eu também ficava incomodada com as situações que ela retratava. E é pra causar esse incômodo mesmo, né? Todo livro que incomoda a gente causa essa dificuldade da gente conseguir afirmar, né? Mas eu tô gostando disso porque, de novo, é incômodo. Mas eu acho que o que de fato faltou pra eu favoritar o livro foi o desenvolvimento final. Existe uma polêmica a respeito do final do livro, entre pessoas que se dividem por não terem gostado, por terem visto uma romantização do que acontece. Não estou nesse time, não. Mas eu acho que algumas explicações, né, a respeito do mistério que a história carrega, da reviravolta que aparece aqui, foram feitas de uma forma que a gente não necessariamente se convence tanto, você fica duvidando um pouco, tipo, putz, mas será que isso era mesmo possível? Será que dá pra ser assim? Eu escolhi acreditar, não fiquei me prendendo muito a essa questão, mas o fato de ter gerado essa dúvida, gerado essa pergunta, eu acho que fez com que o livro não se configurasse como perfeito pra mim, digamos assim. Não que os livros também tenham que ser perfeitos. Péssima escolha de palavras, porque não sei se perfeição existe. Mas o ponto é, pra mim, faltou alguma coisa pra ele virar favorito. E por isso ele não foi um favorito, mas ainda assim foi um livro que eu gostei muito. Um livro que quase me fez chorar. E eu sou o tipo de pessoa que chora com muita facilidade, que vivo me debulhando com leituras. Mais um livro, né, que eu gostei muito, que ele tem um impacto emocional, mas que ainda assim eu acabei não chorando, foi O Bolo Preto, da Charmaine Wilkerson, com tradução da Karine Ribeiro. Foi uma leitura que eu fiz em janeiro. O livro foi adaptado como série, tá disponível no Star Plus. A série é Doce Mistério e eu tô curiosa pra assistir, mas ainda não consegui tirar um tempinho pra ver a adaptação. De qualquer maneira, eu gostei muito da história. Esse é aquele tipo de livro que ele vai se dividir entre diferentes linhas temporais e diferentes perspectivas, né? Então são dois irmãos que há muito tempo eles não se falam, houve um atrito entre eles que a gente não sabe exatamente o que é, e eles são reunidos de novo depois que a mãe dos dois morre e ela deixa um testamento pra eles, né? E enquanto eles estão ouvindo o testamento, ela fez uma gravação
contando uma história que eles não sabem exatamente onde que aquela história vai chegar, o que que aquela história tem a ver com eles. E aí é um livro que ele vai se dividir entre Estados Unidos, Inglaterra e uma ilha no Caribe. Vai trazer protagonismo negro. A autora discute várias questões relevantes aqui, desde questões de identidade, de colorismo, né? Então pela forma de como os irmãos são socialmente vistos e tratados de maneira diferente, porque uma é uma negra de pele clara, ele é um negro retinto. Tem uma questão também de sexualidade, então uma das personagens é bissexual e ela sofre uma questão por conta disso também. Então são muitas questões que compõem aqui, além da própria história ser muito rica, né? Então ele vai falar de aspectos de colonização. É um livro muito rico, né? E ele tem também um impacto emocional bastante grande por conta de tudo que ele aborda, por conta de tudo que os protagonistas vivem. Mas, apesar disso, eu acabei não chorando. Um livro que eu quase dei 5 estrelas. Não foi 5 estrelas, mas foi quase, entre idas e vindas, da Ava Wilder, com tradução da Laura Folgueira. Tem uma videoresenha mais detalhada sobre o livro aqui no canal. É uma comédia romântica, então ele tem esse aspecto leve, tem um aspecto divertido. Tem a carga do romance, que foi um dos romances mais gostosos que eu li nos últimos tempos, no sentido de me provocar sensações, de me fazer torcer pelo casal, de eu ficar naquela cena de tipo, meu Deus do céu, eu preciso que vocês se beijem, sabe? E o que mais me chamou a atenção é porque ele tem um desenvolvimento emocional muito grande dos protagonistas, né? Eles trazem bagagens psicológicas, emocionais, que são muito presentes e importantes na história, que não são derivadas de grandes tragédias nem nada. Então eu acho que isso faz com que o livro seja também muito real, mas que impacta diretamente na relação dos dois. E a autora vai a fundo para explorar essas relações. Então, por tudo isso, eu gostei muito do livro, mas eu acho que faltou alguma coisa para ele ser 5 estrelas. Gostei muito. Mas sabe quando você sente que falta alguma coisa e você não sabe nem exatamente explicar por quê? Um livro que eu quase peguei pra ler, mas ainda está me esperando na estante. E aqui, gente, vergonha, porque é um livro que eu tinha colocado na minha meta de leitura em 2022. Estamos em 2024 e eu ainda não li. E assim, eu queria muito ter lido em 2022 e em 2023. E eu não sei quando eu vou pegar pra ler em 2024. Se eu vou pegar pra ler. Estou falando de Inquilina de Wildfell Hall, da Anne Bronte, que é a única das irmãs Bronte que eu ainda não li. Esse livro a gente encontra com tradução como Inquilina de Wildfell Hall, Moradora de Wildfell Hall, Senhora de Wildfell Hall, enfim, aí varia, né, de tradutor pra tradutor, de edição pra edição. De qualquer maneira, um livro aí é um clássico, todo mundo fala muito bem dele e eu ainda não peguei pra ler. Um livro que quase não lembro que li. Agora vamos conversar sério, gente. Todo mundo que lê, não dá, acho que não dá pra nada nessa vida ser absoluto, mas eu diria que 99,9% das pessoas que leem tem essa experiência de ler um livro e só lembrar se gostou ou não gostou e apagar completamente tudo da história, da memória. Tem vários livros que são assim pra mim, né? Que tanto eu gostei, mas eu esqueci tudo do livro, ou que eu não gostei e eu só lembro que eu não gostei. Então, pra responder essa pergunta, eu fui dar uma olhada lá no meu Scoob e eu fui procurar aqueles livros que eu nem lembrava mais que eles existiam. Só de eu olhar pra capa que eu fiz, nossa, você existe e eu já te li. Até porque grande parte desses livros eu nem tenho mais, né? Eu li e já me desfiz, então aí que eu realmente vou esquecer que eles existem. E eu escolhi Um Amor de Cinema, da Victoria Van Tien, e tem tradução da Débora Isidoro. Ele tá disponível no Kindle Unlimited. Na época eu fiquei assim com muita vontade de ler, porque ele é uma comédia romântica que vai trazer uma protagonista que ela vai reviver cenas famosas do cinema, né, de filmes de romance, porque o ex dela tá tentando reconquistá-la e ele vai tentar, né, reconquistá-la fazendo eles encenarem essas cenas. Então assim, tinha tudo pra eu gostar e eu não gostei do livro. Por quê? Eu não gostei, não faço a menor ideia. Como eu mencionei, eu nem lembrava que esse livro existia. Eu só lembro que eu não gostei. Se você quiser saber minha opinião, tem resenha escrita lá no blog em que eu conto porque que eu não gostei do livro, mas eu não quis ler essa resenha para eu poder manter aqui a veracidade desse vídeo, já que tinha que ser, né, um livro que eu quase não lembro que eu li. Pra vocês terem noção, eu fui ler a sinopse dele para pelo menos eu dar uma, né, geral sobre o que se trata. E aí o livro fala do ex que vai reconquistá-la e a capa tá, tipo, dividida, né? São 10 filmes, um amor, dois caras. E eu fiquei, quem é o outro cara? Um livro que
quase comprei. E aqui fica para um e-book que ele ainda está na minha lista de desejados e pode ser que eu venha a comprar em algum momento, que eu quero realmente ler. É o Better at Weddings Than You, numa livre tradução, Melhor nos Casamentos do que Você. Ele é um livro de uma autora filipina, a Mina V. Esguerra. Ela não foi traduzida para o Brasil, esse livro tá na versão em inglês, disponível em e-book. Quem indicou pra mim foi a Solane Chioro, que é a autora de Reticências, né? Eu adoro Reticências, adoro a Sol. Ela gosta muito dessa autora e ela falou desse livro pra mim já tem alguns anos, ele tá lá na minha lista desde então. Uma leitura que eu quase negligenciei, mas acabei amando. Aqui eu acho até que tem grande chance de vocês saberem que livro que eu vou mencionar, porque eu já falei desse livro horrores, né, nos últimos tempos. E sempre mencionando que era um livro que eu não dava nada pra ele, que eu nem imaginava que eu ia ler, e no fim eu acabei amando. E estou falando de O Pequeno Café de Copenhague, da Julie Kaplan, com tradução da Carolina Rodrigues. Ele foi um livro que eu li, então, com o clube de membros daqui do canal. Então, clube de membros, muito obrigada por terem me feito ler este livro. E assim, eu tinha o e-book dele, porque ele ficou gratuito em algum momento, e eu peguei, mas assim, sabe aquele livro que você realmente não espera nada e fala, ah, eu vou pegar, mas acho que eu nem vou ler? Ele é uma comédia romântica que vai trazer, né, uma ambientação muito boa por se passar na Dinamarca, por trazer um pouco dessa cultura da Dinamarca. Ele tem, né, um panorama aí de personagens muito grande, que são personagens secundários, que fazem da leitura também mais divertida. Eu gostei muito do desenvolvimento da protagonista também. Então, assim, foi uma leitura muito gostosa, que me surpreendeu muito e que eu quase não vinha ler. E por fim, um livro que quase teve o final perfeito. E a minha escolha ficou para Um Milhão de Pequenas Coisas, da Jodi Picoult, com tradução da Cecília Camargo Bertalotti, que também tem vídeo resenha sobre ele aqui no canal. E esse livro, para mim, é realmente quase perfeito, porque eu amo os livros da Jodi Picoult. Esse livro eu acho, assim, fantástico, tanto porque ele me proporcionou uma leitura frenética, que eu não queria parar de ler. Ele é um livro, assim, denso, porque ele traz temas e pontos de vista que são, assim, tinha passagens que eu precisava fechar o livro, dar uma respirada e voltar a ler. Mas o que realmente me incomodou foi o finalzinho dele. Quando eu digo finalzinho, é tipo o epílogo, não é nem o capítulo final. Se ele tivesse terminado no capítulo final, ele seria pra mim perfeito. E aqui a gente vai ter a história, então, de uma enfermeira negra que ela vai atender num hospital onde ela trabalha um casal de supremacistas brancos que não deixam ela se aproximar, né, deles e cuidar nem deles, nem do filho deles. Só que acontece é que ocorre uma complicação ali e ela se vê naquela situação de eu tenho que cumprir meu papel, né, com a medicina aqui, de atender essa criança, ou eu não faço nada porque eu fui proibida de me aproximar. E no fim das contas, o neném acaba morrendo e ela é acusada de homicídio. E aí a gente vai ter a perspectiva dessa enfermeira negra, do pai, que é supremacista branco, e da advogada de defesa, que é uma mulher branca também. Então a gente tem pontos de vista que vão ser conflitantes em grandes partes. O ponto de vista do pai supremacista branco era um dos mais difíceis, assim, de ler, porque é um ponto de vista intragável, né? Então é muito difícil você ler por aquela perspectiva. As nuances que existem, né, entre essas diferentes perspectivas, sério, é livraço. Mas aí, como eu falei, o epílogo em si não me agradou. Eu não vou entrar em detalhes, né, pra não trazer spoilers pra vocês, mas achei desnecessário. Eu achei que, com tudo aquilo que é apresentado ao longo do livro, eu meio que não queria ver aquilo. Eu acho que foi, uma certa forma, uma suavizada em tudo que acontece, quando eu acho que meio que não tinha o que suavizar ali, sabe? Até entendo a autora ter trazido, até porque ela fala na nota dela que essa história, ela se baseou em grande parte, né, de uma pessoa que ela conheceu e que passou por aquela redenção. Mas ainda assim, eu acho que é meio que exceção, não a regra. Então, nesse caso, eu gostaria de ter visto mais a regra e não a exceção. Talvez isso seja confuso, mas leiam que vocês vão entender. E aí, gente, que livros foram quase pra vocês? Que livros vocês responderiam se vocês tivessem que responder essa tag? E dos livros que eu mencionei, o que vocês já leram ou ficaram com vontade de ler? Contem tudo pra mim aqui nos comentários.
Muito obrigada por ter assistido esse vídeo até aqui. Deixa sua curtida e comentário, porque é uma forma também de ajudar, de apoiar meu trabalho, fazer com que esse vídeo chegue para ainda mais pessoas, para que o YouTube entenda que eu sou relevante de alguma maneira, embora a gente possa questionar essa relevância. E outras formas que você tem também de apoiar o meu trabalho, além de se inscrever nesse canal, se você ainda não tiver se inscrito, é fazer suas compras utilizando os links que estão aqui no box de descrições, porque através deles eu ganho uma comissão, que é muito importante para mim, então obrigada por isso. E fazer parte também aqui do clube de membros do canal. Todos os meses a gente tem leitura conjunta, a gente tem uma proximidade muito maior. Então, além de apoiar meu trabalho, você também recebe benefícios que são exclusivos. O clube de membros é maravilhoso. Muito obrigada a todo mundo que faz parte dele. Beijos pra vocês e até o próximo vídeo.